A sua mensagem para a nossa dança da águia deste ano é a vida para poder trazer a alegria. Sela esse sonho e que possamos dançar durante esses 4 dias e essas 4 noites dentro da alegria para poder conceber essa nova vida. Que assim seja. Yahoo. Essa palavra xamã é uma palavra muito delicada para ser utilizada hoje. Eu acredito que ela foi um pouco desviada mesmo do seu projeto inicial, da sua essência. Hoje em dia tem um monte de gente que se chama mesmo, que se faz chamar de xamã, mas o xamã, o xamã mesmo, é aquele que foi para o Oeste e que morreu. Morreu mesmo, morreu psicologicamente, psiquicamente, xamanicamente e até fisicamente. O xamã é aquele que foi a um encontro de si mesmo, que morreu e que voltou da vida. Isso é um verdadeiro xamã, isso é uma pessoa que a gente pode chamar de xamã. Como que a gente morre? Pode morrer de várias maneiras, num processo xamânico, uma pessoa pode morreu dentro do que ela é, ela pode renascer. Estou na minha terceira dança da Águia e já fiz outros trabalhos, já fiz roda de cura, grupo de mulheres, a iniciação da caverna e cheguei aqui em 2005 e acompanho a Chaimin todos esses anos. E para mim ela é uma mulher maravilhosa, como o nome dela diz, a mulher que brilha. Ela, você olha nos olhos dela e você sente esse brilho, essa paz. É uma coisa impressionante, impressionante a luz que ela tem. A Chaimin é um portal para o mundo real, entendeu? Ela é uma mulher, ela tem família, ela cria 3 filhos, ela tem um companheiro, ela colhe as ervas que ela, com as quais ela se banha, ela colhe as frutas e as verduras com as quais ela se alimenta. Ela é normal, ela lava roupa. Então, eu acredito que um xamã é isso. É uma pessoa que morreu, que voltou da morte e que tem a capacidade de trazer a vida de volta. Mas ele conhece a morte. Isso é um xamã. E a partir disso, o conhecimento dele todo, a vida toda que ele vai levar depois, é uma vida de eventos, que eu poderia dizer, memoráveis. Porque qualquer coisa que ele vai fazer depois, qualquer situação, qualquer circunstância, qualquer coisa que ele vai se envolver, a morte está sempre presente com ele, sempre, sempre. A morte vai rodear ele o tempo todo. Ele vai poder lidar com a vida através da morte. Esse é um xamã. Yeah.